Nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar como você pode começar um negócio sem precisar de um capital inicial de investimento. E quando você entender isso, você vai poder gerar uma nova fonte de receita para você. E a gente, ó, vai ver isso agora. Opa, beleza? O meu nome é Rodolfo dos Anjos, eu sou um consultor de negócios, especialista em vendas para o governo. E toda semana, aqui nesse canal, eu libero os segredos não revelados das empresas que faturam alto no mercado de compras públicas. O objetivo disso é fazer com que você se diferencie e empreenda com muito mais sucesso. E eu faço isso aqui para ajudar empreendedores a transformarem sonhos em negócios extremamente lucrativos, tirando aí, ó, você da estagnação e colocando dinheiro no seu bolso. Então vamos lá, que sacada é essa que permite você gerar uma nova fonte de receita para você sem necessariamente um capital de investimento para começar? Ao contrário do que muita gente pensa, para você gerar uma nova fonte de receita, você não precisa ter um capital inicial. O que você precisa fazer mesmo é conhecer a estratégia do dinheiro infinito de vendas para o governo, que eu aplico nos meus negócios aqui na minha empresa e você pode aplicar aí para você também. E como que funciona aí, Rodolfo, a estratégia do dinheiro infinito? Então vamos lá, vou mostrar aqui para você como que isso funciona. Basicamente, a estratégia do dinheiro infinito, ela consiste em você alavancar, você conseguir girar os seus contratos com o governo de uma forma que você não necessariamente precise tirar dinheiro do seu bolso. Mas Rodolfo, como que isso funciona? Para você entender, eu tenho que explicar alguns conceitos rapidinhos de como que funcionam as compras para o governo. Então, se você participar, seja de um pregão eletrônico, seja de uma cotação eletrônica, em ambos os casos, você tem um prazo de entrega. Então, o que que você tem que ver? Você tem que ver qual que é o seu prazo de entrega no órgão, né? Por exemplo, você ganhou a sua cotação, vamos supor que você venda celular. Você vai vender o seu celular e lá na cotação ou no pregão, ele vai falar qual que é o seu prazo de entrega. Vamos supor que você tem aí 5 dias para fazer a entrega do produto que você está vendendo. E a partir disso, você começa a entender, beleza, eu tenho 5 dias para efetuar a entrega. E no edital e nas cotações, você vai saber qual que é o prazo de pagamento que o órgão vai efetuar para você após você efetuar a entrega. Então vamos supor que você participou dessa cotação de celulares, você tem 5 dias para entregar, e vamos supor que o órgão vai te pagar aí em 10 dias. Então essa operação aqui, vamos colocar assim, ela demora aí 15 dias para ela gerar. Então, a partir do momento que você efetua a entrega, que são 5 dias, mais o prazo de pagamento do órgão, que são 15 dias. Legal, você já sabe dessa informação. E aí, o que que você tem que levar em consideração aqui para você? Eu estou só fazendo uma breve introdução para você entender a técnica do dinheiro infinito. O que que você tem que entender aqui? Beleza. Eu tenho 5 dias para efetuar a entrega e o órgão vai me pagar aí com 10 dias. Legal. E quanto tempo o meu fornecedor ele demora aí para me entregar o produto e eu fazer a entrega lá no órgão? Quanto tempo eu demoro nesse processo todo? Vamos supor que o seu fornecedor, vou colocar aqui, fornecedor, ele vai entregar para você o produto aí em 3 dias e a sua transportadora ela demora aí 1 dia para efetuar a entrega. Legal. Então, o seu processo de entrega lá no órgão foi de 4 dias. Legal. Então, o que isso aqui te mostra? Te mostra que o teu processo interno, o processo que você vai fazer para girar, é de 14 dias. O seu prazo aqui que você vai comprar, né? Você vai comprar do seu fornecedor e a sua transportadora vai entregar, mais o prazo de pagamento do órgão. Então, ele tende a ser de 14 dias. Essa informação é muito importante para que a técnica do dinheiro infinito ela faça sentido e você consiga operacionalizá-la da melhor maneira possível, tá? Então, olha só. O que você tem que entender? Você tem que entender muito bem esses seus prazos. E para a técnica do dinheiro infinito funcionar, você tem que conversar aí com o seu fornecedor. Por quê? Como é que consiste essa técnica? Consiste em você utilizar de meios de pagamento para conseguir girar esse negócio aqui sem tirar um real do seu bolso. Rodolfo, quais os meios de pagamento são esses? Como que eu posso estar utilizando? Como é que eu posso estar fazendo? Você pode estar utilizando aqui cartão de crédito. Então você vai falar com o seu fornecedor para efetuar o pagamento com o cartão de crédito. Você vai precisar ter um crédito. Pode ser
ser o seu cartão, pode ser o cartão de crédito de algum amigo seu que você pode estar pagando um pouquinho, um percentual do lucro do seu negócio para estar usando o cartão dele. E a partir do momento que você utiliza o cartão de crédito, você tem um prazo para pagar o cartão, concorda? Então olha só, se você pegar o cartão de crédito, vamos supor que a fatura fechou no dia que você for comprar, né? Então você tem um mês aí para pagar essa fatura do cartão. Cartão de crédito, você tem 30 dias para pagar. E você já sabe, né? A gente viu que o seu processo todo, desde o momento de você efetuar a compra, o seu fornecedor te entregar e a sua transportadora entregar no órgão para você e você receber o pagamento, você vai precisar de quantos dias? Você vai precisar de 14 dias. Então, aqui a sua, vou colocar venda, né? A sua venda, você vai demorar 14 dias para receber. Ou seja, você recebeu, né? Você efetuou todo o trabalho, em 14 dias você recebe e ainda vão faltar 14 dias para você pagar a fatura do seu cartão de crédito. E essa técnica, ela pode ficar ainda, vamos colocar assim, mais turbinada quando você negocia com seu fornecedor o pagamento parcelado. Vamos supor que no exemplo aqui do celular, você está comprando um celular de R$1.000 e sejam 5 celulares, tá? Então é uma compra aí de R$5.000, certo? E o que que você vai fazer? Você vai negociar com seu fornecedor e falar o seguinte: olha, estou comprando aqui o celular, você consegue me parcelar no cartão de crédito em 2, 3 vezes? Ele vai falar que sim ou que não. Se ele parcelar em 3 vezes, olha o que que vai acontecer. Você vai comprar aqui por R$5.000 parcelado em 3 vezes. E vamos supor que você vendeu os 5 celulares a R$1.500 cada um, tá? Então você vai vender para o órgão a R$7.500, vai pagar R$5.000, vai sobrar R$2.500 para você. E o que que vai acontecer aqui? Você vai dividir em 3 vezes o pagamento, você vai pegar R$5.000, né, que seriam os 5 celulares, e você vai dividir aqui em 3 pagamentos, certo? Vamos colocar aqui vamos supor que seja R$1.600, só para facilitar o cálculo aqui. Vai dar aqui, 5.000, 3, 2, 20, 6, 15, 18, sobra 2, vai dar R$1.600. Eu acho que é isso, tá? Depois você confere na calculadora. Mas vamos supor que seja. Vão ser 3 parcelas de R$1.600, certo? Só que olha que sensacional o que que acontece aqui. Você vai receber R$7.500 em uma única parcela. Parcela única. Então, você recebeu R$7.500, né, que é o valor que você fez a venda, né, você vendeu cada celular a R$1.500, e são 5 celulares, e você parcelou o seu pagamento. Então, você vai pagar R$1.666, depois R$1.666, e depois R$1.666. São 3 parcelas, vamos supor aqui, ó, no mês 1, mês 2 e mês 3, certo? Só que olha que sensacional o que que acontece aqui. O que é que nós vimos aqui? Que você vai receber o valor total, né, em 14 dias você vai receber os R$7.500, e se você dividir em 3 vezes, depois de 16 dias você vai pagar a primeira parcela, que é R$1.666. E você ainda vai ter esses R$3.300 aqui das outras parcelas, mais o seu lucro. Então você pode pegar esse dinheiro aqui e girar, investir no seu negócio e só se preocupar em pagar essa segunda parcela depois com o lucro eventualmente de um outro negócio. Então, essa estratégia, você começa a girar dinheiro sem nem mesmo ter dinheiro, sem nem mesmo investir nada, você começa a alavancar o seu negócio sem fazer nenhum tipo de investimento. Ah, Rodolfo, mas eu não tenho um cartão de crédito, como que eu posso estar fazendo? Vou te dar duas dicas aí que você pode estar utilizando. A primeira delas, você pode estar procurando algum amigo, algum parente seu que tem um cartão de crédito, que tem um limite para você estar utilizando, e você faz uma remuneração para ele. Você fala: olha, eu vou usar o seu cartão de crédito aqui e daqui a pouquinho, né, em 14 dias, eu pago, se for o caso, a fatura total. Ou você pode estar negociando com o seu fornecedor um pagamento através de boleto, parcelamento de boleto. Tem um caso muito interessante, que é o caso do Carlos, né? Ele é aluno meu e ele estava numa
numa situação muito complicada da empresa dele. E o que é que ele fez? Ele usou a técnica do dinheiro infinito. Ele tinha um negócio, né? E aí ele participou de um pregão lá do Tribunal de Contas de Santa Catarina. E foi meio que a cartada final da empresa dele. Ele falou, cara, ou eu acerto, ou eu ganho esse negócio e consigo fazer o negócio girar, ou a minha empresa vai quebrar. E ele conseguiu girar um negócio de R$400 mil pagando parcelado no boleto. Ele tinha um fornecedor, se não me engano, era Casas Bahia, que ele comprava bastante. E ele conseguiu fazer uma negociação que ele pagou em 30, 60, 90 dias parcelado no boleto. Ele ganhou o negócio, né? Ele ganhou por 400 mil, eu acho que ele deve ter gasto aí uns 300 mil para fazer a compra. Sobrou mais ou menos aí uns R$80 mil para ele, que foi o que salvou a empresa dele. Por quê? Ele usou exatamente essa técnica aqui que eu mostrei para você. Ele fez a compra do produto, ele entregou no órgão sem tirar R$1 do bolso. Em coisa aí de 2 semanas ele recebeu o valor total e depois de 15 dias, né, que ele recebeu, que ele pagou a primeira parcela, no mesmo molde aqui desse exemplo que eu mostrei do cartão de crédito aí para você estar utilizando. Então, o dinheiro infinito é uma das estratégias que eu ensino no meu método do faturamento express. E se eu posso te dar um conselho, usa esse atalho aqui que eu te ensinei para você gerar uma nova fonte de faturamento para você. E você pode aplicar isso para o seu negócio, ou se você não tem um negócio, não existe um momento melhor que esse para você começar a empreender e colocar, ó, esse tipo de conhecimento aí realmente na prática. Agora, depois que você aplicar uma estratégia de vendas para o governo com a estratégia aqui do dinheiro infinito, onde que isso vai parar? A verdade é que você decide. O mercado de compras públicas, ele tem espaço para todo mundo. De verdade, o céu é o limite, só depende única e exclusivamente de você. Então coloca isso em prática e depois me conta o que isso gerou para você. E se você gostou desse conteúdo, aperta agora aí o joinha e curte e já assina esse canal. É só você clicar aqui em se inscrever, porque eu tô desmistificando esse mercado e toda semana eu libero os segredos não revelados das empresas que faturam alto no mercado de compras públicas. Então se inscreve, clica no sininho para você receber todas as notificações quando eu publicar um vídeo novo revelando os segredos das grandes empresas que estão faturando alto aí no mercado de vendas para o governo. E para finalizar, ó, me segue lá no Instagram, @RodolfoDosAngelosOficial, para você acompanhar aí, ó, o meu dia a dia, o dia a dia de quem realmente está no campo de batalha, para você ser notificado quando eu fizer uma live, para você ficar sabendo quando eu faço uma aula ao vivo. Lá você vai conhecer, além de estratégias, você vai conhecer a Bárbara, que é minha esposa, a minha filhota, a Maria Fernanda. Então vá lá no Instagram pra gente se conectar muito mais. E não se esquece de assinar esse canal aqui e curtir esse vídeo. Então é isso, um grande abraço e até mais.